A Secretaria de Estado do Trabalho, Emprego e Empreendedorismo, por meio do Núcleo de Apoio ao Trabalho, o NAT, disponibiliza hoje novas vagas de emprego. Marcela Prudente, superintendente do trabalho, falou sobre o assunto. Vamos acompanhar. Oi, pessoal. Hoje eu vim trazer as vagas do NAT, o Núcleo de Apoio ao Trabalho. São 51 vagas ao total. As vagas de ampla concorrência são churrasqueiro, sushimen, garçom, barman, encarregado de loja, servente de obras, gelateiro, vendedor, ajudante de montador de esquadria, serviços gerais e ajudante de depósito. A gente tem também vagas afirmativas para mulheres, que é a vaga de auxiliar de técnico de enfermagem e auxiliar de cozinha. E dessa vez temos também vagas de jovens aprendizes. Então, para se cadastrar, é só comparecer aqui na rua Santa Luzia, número 680, no bairro São José. O nosso atendimento é das 7 às 13 horas e você precisa trazer a sua documentação para esse cadastro, que é o RG, CPF, comprovante de residência e certificado de conclusão da escolaridade. Além disso, você pode conferir também os requisitos das vagas nas nossas redes sociais, que é @nat_sergipe e @trabalho.se. A gente espera vocês!